Nossa, alemão, que motor é esse aí? Dedé, isso é um seisão preparadíssimo, fortíssimo, e eu vou mostrar pra você já já. Segura aí que eu volto já, hein? Fala pessoal, voltei, século 20 no ar, alemão falando, vou mostrar para vocês esse SS maravilhoso, SS de chassi, SS4, porém com uma mecânica 6 cilindros fortíssima, o carro é maravilhoso, padrão original, as rodas lindas, Cooper Cobra novo, rebaixado, levemente rebaixado, mecânica fortíssimo, o carro é alinhadíssimo, lindíssimo, interior muito bacana, tudo no padrão. A diferença e o diferencial dele é a mecânica, que é absurdamente forte. 220 cavalos, super preparado, tudo novo para você pegar aí, ó, e curtir uma estrada com muito cuidado, porque esse carro anda e é muito forte. Diferencial Dana, câmbio de Dodge, mecânica fortíssima, depois eu deixo tudo descrito para vocês, capô levemente aberto, interior muito bacana que eu vou mostrar agora para vocês. Por último eu vou deixar o motor, deixar vocês curiosos, tapeçaria feita no padrão, câmbio alavanca alta, bem bacana, estiloso, full tech, o carro é muito bacana, todo no padrão original. Vou mostrar para vocês agora o motor deste carro. Depois eu vou dar uma ligadinha só para vocês matarem a curiosidade. Dá uma olhada neste motor. O motor é espetacular, tem muita coisa aí que eu vou deixar na descrição, ok? Se eu for falar aqui vai demorar muito o vídeo, então eu vou deixar na descrição aí para vocês verem tudo que tem no motor. Injetado, tudo que tá aí eu vou deixar descrito para ficar mais fácil para vocês, tá? Tudo novo, tudo perfeito, o carro foi feito para aguentar tranco, não é aqueles motores que você prepara, dá uma volta no quarteirão, o carro já quebra, não. Foi extremamente bem feito e você vai verificar isso na descrição, ok? Vou mostrar o porta-mala para vocês verem que bacana, deixei sem a forração para você ver, step padrão original de época, muito bacana. Esse carro é muito lindo, galera, muito lindo mesmo, vale a pena você vir buscar essa caranga. Vou dar uma ligadinha neles só para vocês sentirem o ronco desse carro. Não sei como vai ficar no áudio, mas vai dar para você ter uma noção de como treme esse motor e como é campeão. Marchinha lenta, full tech, muito bacana, tudo reguladinha, precisa. Cara, o carro é show, velho. Não tem outro desse pelo preço que a gente vai te oferecer. Dá uma olhada aí, pessoal. Vira no tremor, o carro até treme, cara. Vou dar uma aceleradinha só pra você sentir, ok? É muito forte, cara, é muito forte. Vocês viram aí a mecânica fortíssima, preparadíssima, porém o carro tem o padrão e aspecto de original, ok? Então é um carro diferenciado, até raro de se achar mesmo um SS4 de chassi, mas é um carro espetacular e super, lembrando, super bem preparado, feito para aguentar tranco. E aí pessoal, quer saber valor? Vou falar já. R$ 65 mil. Este carro foi gasto um absurdo de restauração, de mecânica, aqui no descritivo você vai entender o valor do que foi gasto. Nós estamos localizados no Auto Shopping Global, em Santo André, São Paulo, na Avenida dos Estados, número 8000, loja 1105. Nosso site, século20antigos.com.br. Nosso WhatsApp, 11 94701-6455. Nossas redes sociais você já conhece, mas se inscrevam no nosso canal no YouTube, clica no curtir, clica no sininho para receber as novidades, ok? Você colecionador que tem vários carros, um, dois, três, vários carros de coleção, precisa vender, está em estado impecável, não tem onde colocar, pagando garagem, quer um trabalho bem feito, entre em contato que a gente faz esse trabalho para você de consignação e com certeza aqui vai ser vendido. Agradeço a todos vocês de coração que curtem nossa página, que seguem nas redes sociais, que elogiam, que estão sempre aí conosco e sejam todos sempre muito bem-vindos, ok? Qualquer novidade já sabe tudo, estamos à disposição, fui, tchau, tchau!